Vice-chefe bancada CNRT Patrocínio Fernandes declara lá necessário ou ato presidente da República. Ato implementa está em estado de emergência Bada Lima. Vice-chefe bancada oposição na Teten, estado de emergência Sirani, no dar meios e da governo Nia na tu protesean. Lá é necessidade. Razão saída para tu ver justificar em cada que precisa tal tan estado de emergência. Mas CNRT, a recata, extensão ainda foi ainda Liva Koto ki ba fase da hat ni niande senerte ate te una kata klai hene sidari sei da tana gora kat lai hene sidari be stadu emergencia razão sei da ite be bele bebek tau stadu emergencia senerte la sei te tamba hare kata stadu emergencia serne kare khane san razão politika de tamba lai ha evidencia ruma bele hatu ruba ita kata ite i heduni situasaun ida ne beke precisa atu implementa stadu emergencia. Nebe ne hanesan razão politika para tu bele protese interesse rumagari onain kala tamane maga. Primeira vice-presidente do Parlamento Nacional Maria Angelina Sarmento ateten quando a questão ne parte se dog bele halo declaração ruma tamba pedido refere se discute e a plenário extraordinário. Onain ida ne quando ia debate extensão estado de emergência, mas que também lhe rona sir ne opinião. Por enquanto ha sido bele adianta. Tamba a mirasik mosh, se dá o corona, se dá o catene, mais ou menos governo de razão, rodi russutan, extensão, ba estado de emergência, né? Nia base, ma saída. Né be, to, agora, ba agora da dão, se dá o bele declara, posição, musi bancada governo, ato bele a favor, calai, e posição, musi bancada senertenia, a cara ato contra estado de emergência, né? Se dá o bele adianta. Mas bem, segunda-feira, Londres, no seguida, foi Augusto Liubá, presidente da República, convoca uma reunião com o Conselho de Estado, rodirou na opinião quando precisa calar, ato estende tão estado de emergência, no pedido ne, se haruca para o Parlamento Nacional, rodirou sua autorização. Razão uma que facilita o governo, bele halo controlo para a transmissão surto Covid-19, tamo na São Vizinho, Indonésia, Lorloron, continua a resistir número Covid-19. Pedido de extensão de estado de emergência se discute e não confirma votos. E a quinta, Lorontolo Fulané, onde a aprovação de Rússia e deliberação comissão permanente. No mesmo estado de emergência de Rat, Seramata e Fulané, na possibilidade, governo se estende também a Fulanida. Gasparinha Souza, Elogaio, GMN.